11 horas em ponto. Pelo menos no meu. Ah, já tem quatro pessoas. Ó, começou. Pessoal pontual, hein, pessoal? Tudo bom? Então, para começar, essa é a primeira live que eu faço na vida, então vocês tenham compreensão comigo, beleza? Bem-vindos à programação da Quarentena Híbrida. Ê, circo híbrido, forte, somos todos um. Hoje a gente vai ter uma aula de parada de mão, tá? Para começar, eu vou explicar que essa live vai ser registrada e filmada, né? Então, ela vai ser feita na horizontal, certo? Deixa eu ver. Ela vai ficar disponível 24 horas aqui no Instagram e depois ela vai para o YouTube, certo? Por isso que ela vai ficar assim na horizontal, então vocês virem a câmerazinha de vocês, até para ficar melhor a visualização. Algumas orientações para vocês em casa, certo? Para quem já está habituado, já faz a programação do circo, já sabe, mas eu vou repetir essas recomendações. Abra um espaço, reserve um espaço legal na casa de vocês, amplo, né? Com chão liso, de preferência limpo, né? Remova qualquer objeto que potencial risco de vocês se baterem, cômodos, quinas, objetos que possam quebrar de vidro, qualquer coisa assim, tá? Avisem, convidem os familiares para participar dessa atividade com vocês e avisem eles que vocês vão estar jogando os pés pro ar, então é possível acontecer qualquer coisa acidental assim em casa, né? Nunca se sabe. Então avisa a família. Atenção aos indicativos do corpo de vocês, certo? Então, respiração é muito importante, se concentrar na respiração, ter uma respiração calma e controlada, tá? Vão administrando ela durante a prática, cada um vai no seu nível, tá? Qualquer tipo de exaustão, sinal de falha, de risco, né? Qualquer dor, por favor, ponderem na atividade que vocês estão fazendo, tá? Porque eu vou tentar balizar para todo mundo, mas eu não posso acompanhar vocês pessoalmente. A gente vai precisar para essa atividade hoje, além do chão liso e amplo, uma parede, certo? Eu recomendo que tenham uma ou duas toalhas, certo? Uma toalha para se enxugar e para uma eventual atividade que eu vou propor, e outra que seja um isolante. Se vocês não tiverem um isolante, um tatame, um EVA, um tapete também serve, certo? Cada um vai no seu ritmo, no seu ritmo. Vão incorporando esses exercícios aos poucos. Eu vou tentar ser bem progressivo, tá? Por fim, agora o roteiro da nossa aula. A gente vai fazer basicamente uma mobilização articular de cima para baixo para ativar bem as articulações principais que a gente vai usar hoje na prática. Depois fazer uma ativação do centro e do core com umas pranchinhas, beleza? Aí a parte prática da parada de mão, que a gente vai ocupar a parede. Ah, outro elemento que eu esqueci, um banquinho, se vocês tiverem uma cadeira ou um banco, a gente provavelmente vai ocupar também. Verifiquem se ele é firme, sólido e estável, tá? Para não provocar nenhum acidente. Voltando lá, na parte principal a gente vai parar de mão, aí faz uma forcinha básica e termina na volta calma. Eu vou tentar ser ágil, porque eu tenho 1 hora de duração, né? O Instagram vai fechar em 1 hora. E eu quero ter um espacinho para conversar e ter talvez um feedback de vocês antes do final dessa 1 hora, beleza? Posso começar? Marca aí na telinha, eu vou tentar acompanhar vocês aqui. Para mim isso é novidade de ficar olhando na telinha ali, tá? Me avisem se o som tiver alto, se eu estiver falando baixo, se der qualquer falha de sinal, tentem me comunicar aí que eu tô com vocês, beleza? Deixa eu ver, falta mais alguma coisa? Acho que não. Vamos ajeitar aqui para visualizar um pouco mais para cima. Então, ocupem o espaço da casa de vocês.
Deixa eu ver, dá pra me ver? Tudo certo? Beleza? Solta o braço, relaxa um pouco o corpo. Pressupondo que ninguém fez nada ainda hoje, não alongou, não aqueceu, não fez nada. A gente vai começar bem devagarinho, certo? Sempre que vocês precisarem, vocês podem ocupar esse movimento aqui para relaxar de novo. E qualquer coisa, dá uma sacudidinha assim também, que a gente vai ocupar bastante as articulações do punho, tá? Então dá uma soltadinha. Mão no quadril, gira o quadril para um lado, vamos soltar a cintura. Ativa já o abdômen, ativa já os glúteos, dá uma giradinha e para o outro lado. 2, 3. Ativa o abdômen, ativa o glúteo. Aí, solta, beleza. Vamos ficar num pé só agora. Mantenha o equilíbrio, presta atenção na base. Pode usar a mão para se concentrar e gira o tornozelo fazendo um círculo bem grande. E para o outro lado. Facinho, ó. Fez o flex, né? Flexão, dorsiflexão do pé. Rotação externa e rotação interna. Andeor, andedan. Para dar uma mexidinha ali no nosso quadril. 3, 4, joelho bem estendido. 5, 6, 7, 8. Faz ponta de pé e faz um pequeno círculo. E inverte. Aí, subiu numa perna só, coxa na horizontal, vamos girar a perna. E para o outro lado. Aquecimentozinho básico. E agora o joelho que vai desenhar um círculo. 4, 5, 6, 7. 8 e para o outro lado, voltando. 5, 6, 7, 8. Dá uma balançadinha, solta e relaxa. Deixa eu dar uma olhadinha aqui que tem tanta mensagem vindo. Tá todo mundo acenando. Ah, mas não tá tudo certo. Vamos para outra perna. Ponta de pé, rodou o tornozelo. 3, 4, 5, 6. E para o outro lado. Aí, flex, dorsiflexão, rotação interna, rotação externa. Andelor, andedan. 3, 4, lá no quadril. 5, 6, 7, 8. Ponta de pé e faz um pequeno círculo. E para o outro lado. E aí tá facinho, né, galera? Isso aqui é só para dar uma mexidinha diurna aí, para começar o dia. Subiu a coxa, girou a perna. Desenhando um círculo com o pé. E inverte. E agora o joelho é que vai desenhar esse círculo. Bem amplo. E para o outro lado. Dá uma balançadinha. E relaxa. Solta as duas pernas. Beleza. Pode girar mais um pouquinho a cintura. Exercíciozinho agora para a gente manter e ativar o nosso equilíbrio, tá? Eu vou só puxar aqui um pouco a calça para me facilitar. Fico numa perna só, com a coxa bem alta, tá? Pode usar o braço para se equilibrar, beleza? Afivela um cinto na cintura, barriga para dentro e cruza o braço. E aí tá de boa, né? Não tá difícil. Relaxa o braço, beleza? E agora fecha o olho. Tenta se equilibrar de olho fechado.
Respira fundo e pode abrir o olho. Tá de boa? Tranquilo? Tudo certo? E agora olha para cima com a cabeça. Pum! E acha o equilíbrio. Aperta o cinto. Respira fundo. Quem achou que tá fácil pode cruzar o braço. Opa! Respira fundo. E se ainda achou que tá fácil, pode fechar o olho, olhando com a cabeça, olhando para cima, braço cruzado, o combo. Opa. Eu também tô, né? Tá aquecendo. Outra perna, ó. Achou lá o equilíbrio. Beleza? Cruzou o braço. Um, tranquilo. Abriu, fechou o olho. Prestem atenção na ativação do pé, ó, o pé firme e sólido lá, apertando o chão. Relaxa, abre o olho, pode cruzar o braço, ou melhor, olha para cima com a cabeça. Tchan, uco, achou o equilíbrio, contrai e aperta o cinto, respira fundo e cruza o braço. Com a cabeça olhando para cima, perna alta, braço cruzado, respira e fecha o olho. Hoje tá ruim para mim também. Certo? Agora vamos aquecer os ombros. Ponta de dedo encostando no ombro, vamos girar um círculo grande. Ó, encosta um cotovelo no outro e abre. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E pro outro lado, ó, encosta um cotovelo no outro e abre. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Palma da mão para cima, ó, gira o polegar. Esse aqui é legal, ó. Palma da mão para cima, certo? O polegar vai girar para baixo e para trás. Depois o dedinho vai girar para frente e para cima. Imagina que tem uma bola na mão. A gente vai fazer uma pantomima, ó. Polegar para trás, dedinho para frente. Polegar para trás, dedinho para frente. 3, 4, rodando bem o ombro, ó. Cotovelo para cima, cotovelo para frente. Cotovelo para cima, cotovelo para frente. É o movimento do ombro, não é do antebraço, certo? Mais 3, 2 e 1. Na mesma linha agora. Vai pegar o polegar, vira ele para fora e aponta para trás. Vira o polegar para baixo e junta lá na frente. Vira o polegar para fora e vai lá atrás. Vira o polegar para baixo e encontra lá na frente. Mais 5. 4. Polegar lá para trás, polegar para baixo e encontra. 3. 2 e 1. E fica aqui, polegarzinho para baixo um pouco, trabalhar posterior do ombro e relaxa. Solta, balança o braço, relaxa o tronco. Vai ter mais um exercício de ombro, tá? Esse é bem fácil, mas ele queima bastante. A ideia é aquecer a articulação com esse calor que vocês estão sentindo, tá? Então, ó, bem plano aqui, imagina que é um boneco, tá? Não deixa o ombro passar não, ó. Tento deixar ele bem plano junto com o meu tronco. Então, tô assim, que nem um boneco. Vou rodar para cima e volta. 2, ó, que nem um boneco. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E agora manda as duas mãos lá no teto. Eu quero espremer a cabeça entre os ombros, ó. Alcançando lá no teto, bem alto, bem lá em cima. Espreme a cabeça, tenta alcançar o teto, ó. Ombro bem comprido, ó. Não é assim não, ó. Ombro bem comprido.
comprido lá em cima. Fecha a costela, ombro na orelha. E relaxa. Solta o ombro de novo. Entrelaça dedos na frente, gira o punho um pouquinho. Inverte. Isso. Vai a palma da mão para baixo agora e levanta e tenta encostar um cotovelo no outro. Palma da mão para cima, palma da mão para baixo. Palma da mão para cima, para baixo. 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Aí, soltou. Vocês têm a toalha de vocês aí por perto? Podem pegar, ó. Eu tenho uma toalha, mas eu vou usar também, serve. Esse cinto aqui, ó, uma fita, tá? É um cinto, dá na mesma. Pode ser uma toalha, pode ser uma fita, um cinto, uma corda, qualquer coisa que sirva para que a gente vá colocar na largura dos nossos ombros, ó. Beleza? Vou fazer aqui na frente para vocês enxergarem, certo? Não precisa se curvar assim não, pode fazer em pé mesmo. Só vou fazer aqui para vocês verem melhor. Vou rodar o cotovelo para fora e rodar o cotovelo para dentro, fazendo extensão do cotovelo e uma pronação, certo? Roda para fora, roda para dentro, roda para fora, roda para dentro. Vamos trabalhar bem esse conceito, certo? Preciso muito desse cotovelo assim, ó. Tam. Estendido, tá? A gente não vai evitar o cotovelo para fora, sempre o cotovelo para dentro. Então mais 5, 4, faz força como que quisesse esticar o cinto. 5, 4, 3, 2, 1. Fica lá estendidinho, cotovelo esticadinho. Fica aqui, ó, vou mostrar de perfil para vocês enxergarem. Sem flexionar e sem abrir o cotovelo, eu vou só levantar o braço para o teto e volto. 2 e volto, sempre com o cotovelo estendido. 3 e volto. 4, 5, cotovelo esticadinho. 6, 7, 8, 9 e 10. E fica lá em cima, cotovelo esticadinho, ó. Prestem atenção, ó. A gente quer fazer isso, ó, pessoal. Nosso cotovelo quer abrir, fica mais fácil, mais confortável. Não, a gente vai tentar rodar ele para dentro, ó. Braço lá em cima, bem crescido e cotovelo rodado para dentro. Então, em teoria dá para enxergar o cotovelo daqui, ó, desse ângulo, tá? Soltou, relaxou, balança o braço. Tá dando para acompanhar legal aí? Tá tranquilo? Tudo certo? Deixa eu posicionar melhor aqui, para baixo. Agora. Agora peguem o tapetinho, o EVA, o isolante, qualquer desses recursos aí que vocês tenham. Tá? Vai precisar de alguma superfície fofinha mais para o joelho só. Mas no geral dá para fazer direto no chão também, certo? Então vamos lá começar com a posição básica, que é a posição da prancha. Tá vendo? Tá dando para me ver. Então, vou fazer algumas considerações sobre essa posição. Enquanto isso, todo mundo fica aí, certo? Respira. Tranquilo. Essa posição é para ser fácil. Se não é ainda, tem que praticar mais, correto? Então vamos lá. Primeira coisa é que o meu quadril quer levantar, ó. Na medida que eu vou cansando, eu vou levantar o quadril. Esse conceito vai ser útil mais tarde. Mas agora a gente quer estender o quadril. Bunda para dentro, certo? Joelho também estendido. Segundo lugar, quando a gente começa a cansar, a escápula quer deprimir, assim. A gente junta uma escápula na outra, lá atrás. Não! A gente vai afastar as escápulas.
É como se eu tivesse tomado um soco no peito, certo? Afasta bem as escápulas. E em terceiro lugar, que é muito importante, é fazer essa rotação do cotovelo também, certo? Não deixa tombar o ombro e a escápula e mantém o cotovelo lá rodado e o peso sobre a mão. A gente também vai querer tirar o peso da mão. Manda o peso para cima da mão. Beleza? Sentou no joelho, sentou no calcanhar, deixa a mão lá na frente, descansa a testa no chão. E essa é outra posição que a gente vai usar para dar uma descansadinha, para dar uma respirada, tá? Então, sempre que tiver muito forte, vocês estiverem cansando, a sequência estiver longa, vocês ajoelhem, deixam a mãozinha lá na frente, senta no calcanhar, respira. Beleza? Vamos lá para a prancha de novo. Estendeu o quadril, afastou as escápulas, rodou bem o cotovelo, peso em cima dos dedos, não deixa a cabeça pendurada, contrai bem a barriga, barriga para dentro, bunda para dentro, respira. E aí a gente vai começar a circular, ó, e o eixo do nosso corpo vai transitar de uma mão para outra. Tá? Na pranchinha, ó, vou indo uma mão, vou mais para outra, mando o peso para trás, volto, avanço o ombro e mando o peso para trás. Faz isso umas vezes, para ir habituando a mão com essa carga, com essa pressão, que a gente vai fazer isso várias vezes hoje. Sempre quadril encaixado, escápulas afastadas e o cotovelo estendido, certo? E aí, sentou de novo no calcanhar, mão lá na frente, testa no chão, respira. Eu não tenho muito feedback aí do que está acontecendo em casa, certo? Então eu vou seguindo. Na medida do possível, vocês estão gravando esses exercícios e peguem os elementos que eu vou repetir sempre neles. Posição de escápula, costela fechada, barriga para dentro, quadril encaixado, certo? Então agora a gente vai fazer a variante, que é só com o joelho no chão. A gente vai usar ela mais tarde também, então prestem atenção. Como antes, o quadril está na mesma posição, ó. Sem flexionar o quadril. Então, quadril lá estendido, tá? Eu tenho a mini prancha, ou uma prancha menos avançada aqui. E aí eu vou fazer o quê? Eu vou juntar uma escápula com a outra e afastar as escápulas. Junta e afasta. Junta e afasta. É o ombrinho do trapézio na versão apoio, certo? Junta e afasta. Mais 5. 4. 3. Junta a respiração. 2. 1, e ficou lá afastado, não flexiona o quadril, tá? Mantém o quadril lá estendido e agora a gente vai rodar o cotovelo de novo. 1, roda para fora, roda para dentro. 2, 3, 4, sempre mantendo a costela fechada, as escápulas afastadas. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Sentou lá no calcanhar, mão lá na frente, descansou a testa no chão, dá uma respiradinha, limpa o suor da testa, dá uma olhada, vê se enxerga, eu não enxergo nada. Daqui eu não enxergo nada, mas vocês estão bem, né? Importante é isso. E agora a gente vai repetir, mesma posição, pranchinha de joelho no chão, só que agora pode flexionar um pouco o quadril, vou mostrar como. Então, na medida que ficar pesado, for muito difícil, vocês vão tracionando agora, trazendo o quadril para trás, vai aliviar a carga da mão, certo? E a gente vai fazer justamente esse levantamento, ó. Subir na meia mão, que eu chamo. Tipo uma meia ponta de pé, só que é da mão. Ó. Vou ficar só apoiado nos dedos. Se tiver pesado, traz o quadril para trás e sobe. Se tiver leve, dá para fazer na prancha também. Sempre com a escápula bem afastada, o cotovelo estendido, certo? E vamos lá, mais 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fica lá um pouquinho,
sobe na pontinha do dedo, ó, ponta do dedo, dá pra ver daí? Voltou a palma da mão, e sentou no calcanhar, mão lá na frente, dá uma relaxadinha. E o próximo vai ser um pouquinho curioso, assim, diferente, para quem nunca fez, certo? Eu vou aproximar um pouco para vocês conseguirem enxergar. Novamente com o joelho no chão, certo? Essa posição aqui. Ou se precisar agora, pode trazer mais o peso para o quadril. A gente vai ficar de punho fechado. Aqui, de punho fechado. E aí, ó, eu vou deitar as costas da mão no piso. Tá? No meu caso, eu preciso flexionar o cotovelo. Se vocês conseguirem, podem optar por manter o cotovelo estendido, mas tomem cuidado, certo? Porque a gente vai subir de volta. Então, eu vou deitar e voltar as costas da mão e volto o punho fechado. Mais 6. 5. 4, 3, 2, 1, aí, e voltou para a pranchinha, agora com o punho fechado. Eu não indiquei, mas nessa hora era bom ter feito em cima da toalhinha também, para não machucar o punho, né? Aí, relaxou. Agora a gente vai inverter a posição. Barriga para cima agora, os dois pés ali na frente, largura dos ombros, mão na lateral do corpo, pode ser do lado do quadril mesmo. Eu gosto de deixar os dedos indicadores para fora, mas cada um posiciona a mão como achar mais confortável, certo? Então, apoiei aqui, subo o meu quadril, abrindo bem o meu peito e vou contrair bem o glúteo. A posição da mesa que eu chamo. E respira nessa posição. Abre bem o peito, ó. Contrai bem o glúteo. Fecha a costela e sustenta. Isso aqui é bom para mobilidade de ombro, para força no cotovelo também, na extensão do cotovelo, certo? E agora, sem descer do apoio da mão, a gente vai estender o joelho e vai tentar passar a bunda, o quadril, entre as duas mãos e volta. Certo? Vou devagarinho aqui, ó, tentar passar meu quadril entre as duas mãos e volto. Tá? Mais 8 vezes. 8. 7. 6. Quem quiser pode fazer um esquadro rapidinho. 5. 4. Quem não consegue, deixa o pé no chão. 3. 2. 1. E relaxa. Sentou lá. Estendeu os dois pés, as duas pernas. Vai lá nos pés. Relaxa a cabeça. Respira fundo. Aproveita para alongar. A gente vai fazer mais uma pranchinha, certo? Eu chamo de escorregadeira. Então, de novo, posiciona a mão no mesmo lugar. Estendeu lá o quadril lá na frente. Contraiu bem o glúteo. Agora, ponta de pé, tenta tocar o chão. Não deixa o ombro tombar, viu? Ó, afasta bem o ombro. Força nos posteriores da escápula ali, trapézio. Certo? Pontinha de pé tentando tocar o chão. Glúteo forte, joelho estendido. Mais 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. E relaxa. Sentou de novo e alongou lá na frente. Solta a cabeça, respira fundo,
Essa também é a importante posição que a gente precisa desenvolver para parar de mão, certo? Então vamos trabalhar ela com dedicação aqui. Beleza. Desculpa, deu um falha aqui. Deitou, barriga para cima, apoiou a sola do pé no chão, na largura dos ombros. E vamos trabalhar aqui, ó, primeiro essa consciência da lombar, certo? De rodar, ó, fazer essa anteversão, chama, do quadril. Ou seja, o quadril vai para frente e a minha lombar inteira vai encostar no chão. Vai ficar bem plano, certo? Então vamos entender isso rapidinho, ó. Tirou e botou. Pode forçar bem para tirar a lombar e para botar a lombar. Tira e bota. Mais uma vez, tirou, botou. Deixa agora a lombar lá, tá toda a lombar tocando o chão. Aproveita o apoio da sola do pé e a gente vai estender uma perna bem comprida. Não é para cima não, é na direção da parede mesmo. Ela tá quase tocando o chão. E os braços aqui, para quem tiver de boa, para quem não tiver já sofrendo, pode trazer no prolongamento do corpo aqui, ó, bem comprido. A cabeça fica entre os dois braços e respira. Usa o pé de apoio no chão para ajudar a lombar não desencostar, ó. Lombar, tum, no chão. E respira. Fica aí. Essa posição também tem que ser chave, tá? Eu vou chamar ela de canoinha, beleza? Ela é um pouquinho côncava. E agora a gente vai fazer o seguinte, ó. Eu vou trazer o meu joelho nesse cotovelo e volto para a posição. 10 vezes. 2, 3, 4, 5. Corpo bem comprido, ó. 6, 7, 8, 9 e 10. E troca uma perna pela outra. Ó, eu ajudo com esse pé de apoio a encostar bem na lombar no chão. Perna bem comprida, braço no prolongamento do corpo. Para quem tiver com dificuldade, pode relaxar a cabeça, botar a mão no chão, certo? Quem tiver sobrando força, tiver com mais disposição, mantenha o braço lá comprido, beleza? Perna comprida e cotovelo na perna. Foi. 1, no joelho. 2, 3, 4, 5, 6, perna bem comprida, 7, costela para dentro, 8, 9, lombar no chão e 10, fica lá mais um pouquinho, só o finaleiro da resistência e relaxou a cabeça no chão, relaxou os dois pés, respira fundo, pode abraçar o joelho. Dá uma massageadinha, um balancinho, queixo no peito e sentou, melhor, ficou de posição de 4 apoios, tá? Então, outra coisa que é importante que a gente vai ter que entender é esse encaixe do quadril, beleza? Fica assim, aqui. Então vamos lá trabalhar um pouco essa consciência de novo agora nessa outra posição. Eu estou com o peso um pouco atrás aqui, mas a ideia é que quando eu vou estender meu quadril, o peso vai vir para cima da minha mão e volto. Eu fico um pouco cifótico, as costas arredondam um pouco, certo? Porque eu estou afastando as escápulas. Então vamos lá, ó. Pum! Estendeu bem o quadril, voltou. Pum, estendeu bem o quadril, cotovelo bem estendido, a escápula bem afastada, pum, beleza? O que, que a gente vai fazer agora? Essa posição aqui, ó, tem algumas variações dela que são assim, ó. A gente vai observar para que ela não fique desse jeito, para que ela fique assim, um pouco côncava, para dentro,
certo? Nesse formato. Então a gente vai fazer o quê? Fica nessa posição um pouco, respira fundo, ombro na orelha, costela fechada, o quadril para dentro, não para fora, para dentro, certo? E fica aí naquele, segura, respira, ponta de pé, ombro comprido, costela fechada, quadril para dentro, joelho estendido. E troca, apoia a outra mão e a outra perna. Pum, precisa desse quadril para dentro, a escápula afastada, o ombro na orelha, costela fechada, joelho estendido, ponta de pé, respira. É uma lista de coisas, mas vamos lá, trabalhar a memória. Respira, ponta de pé, ombro comprido, costela fechada e desceu. Sentou no calcanhar, mão lá na frente, testa no chão, dá uma respirada. Essa é a posição do diamante, né? Acho que não falei, mano. Deixa eu ver que horas são. Tá. Então a gente está terminando a parte principal. Vai começar. É, eu tenho uma hora só, né? Então vamos fazer o seguinte. Vamos fazer dois exercícios, os mais importantes na minha opinião, certo? Vocês estão bem? Deixa eu enxugar meu suor aqui. Quem quiser agora pode beber sua aguinha. Pá. Tipo eu, né? E bora lá. Esse exercício é muito importante, tá, galera? Vocês podem posicionar aqui, ó, diante de uma parede, se vocês quiserem, certo? Eu não vou ocupar a parede, eu não preciso. É só para dar uma segurança. A ideia não é tocar na parede. A ideia é dar um grande passo, fazer a entrada dinâmica na parada de mão e voltar para a posição inicial, certo? Esse é o exercício que eu mais uso. E a gente vai fazer uma variante dele depois. Então, ó, ombro bem comprido. Eu faço um grande passo lá na frente, quem faz yoga, tipo um guerreiro, e a mão toca lá na frente, e aqui é tipo uma posição da Adho Mukha, certo? Essa perna aqui, ó, a minha direita, que vai empurrar para mim chegar na parada de mão, e não a minha esquerda fazendo um chicote, certo? Então vamos de novo, ó. Vou mostrar várias vezes agora e vocês comecem a fazer aí junto, na faixa das 20 repetições. Subiu o ombro, avançou a perna, soltou o ar, mão lá na frente e empurra com a perna direita, ó. Pum, e volta. Não precisa levar as duas pernas para o teto, só uma, tá bom. Pum, e volta. Apoio de novo. E volta. Para quem está com dificuldade, fica assim, ó, pulinho. A ideia é dar um pulinho, ó. Quem está com facilidade, pode chegar a verticalizar e volta. Lá vou eu. Tá sempre empurrando com a perna que ficou no chão. Ombro na orelha, costela fechada. Estendeu o joelho, mantém o quadril sempre comprido, estendido, grande passo lá na frente, vou fazer mais três, um, dois, e três. Aí, dá uma soltadinha. E agora a gente vai fazer a outra perna. Beleza? Solta o corpo. Respira. A mesma coisa, só a outra perna na frente. Agora o trabalho vai ficar difícil, né? Quem nunca provou isso, vai sentir o drama. Mas a mesma coisa. Ombro comprido. Eu acho que vocês não estão enxergando bem. Agora que eu reparei. Ah...
Aí. Acho que pode ser que fique melhor agora. Tirar um pouco pra cá, né? Pra quem não tava vendo antes, não tava tão bom, né? Ó, agora melhorou. Ó, ombro comprido, grande avanço, mão lá na frente, empurra com a perna que ficou e volta. Vamos lá. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Tudo bem? Deixa eu ver. Ó, mais 10 nessa perna aqui, que é a perna ruim mesmo. Tem que trabalhar. Prepara. Cada um vai no seu ritmo, tá? Eu tô mais habituado, eu faço na sequência 10. Aí em casa vocês podem fazer de 3 em 3, de 6 em 6, de 5 em 5. Façam, mas tentem chegar a 20, como no mínimo, tá? Pra cada perna. E bora lá. Mais 10. 1. 2. Eu vou completar ela. 3. 4. Mas quem está em casa não precisa verticalizar, certo? É só empurrar com a perna. 5. 6. 7. 8, 9 e 10. Grande! Excelente exercício. Dá uma respirada, pega uma aguinha, dá um gole. A gente ainda tem 15 minutos. Vamos agora para outro exercício que é importante, certo? Eu vou tirar meu EVA aqui. A ideia agora é ocupar o seu tapetinho ou toalha que cada um tem aí em casa. Deixa eu apontar para o chão aqui. Ah, tá dando para ver, né? Então, lembram dessa posição, correto? Esse é o meu relógio para mim saber que falta quanto tempo falta. Então, estamos aqui, vamos estender lá nosso quadril. Pam! Cotovelo bem estendido também. O que, que eu vou fazer agora na pranchinha? Eu vou empurrar o ombro, ó. Vou empurrar o ombro. Cada um vai no seu limite, ó. Mas o que, que é importante aqui? Manter a canoinha fechada. Não pode deixar abrir, ó. Tem que manter a canoinha fechada. Cada um vai no seu limite, abrindo até onde consegue, devagarinho, e vai até o chão. Quem consegue ir até o chão controlado, melhor. E volta. Vamos fazer 6 vezes isso aí, ó. Empurrou lá, ombro comprido, cotovelo comprido, estendido. Vai empurrando o joelho no chão. O ombro vai chegando perto da orelha. A posição de canoinha. Corpo sempre fechado. Bem redondinho. Mais 5. Mão lá. Pôs esse quadril para dentro. E empurrou. Cotovelo estendido. O ombro vai chegando na orelha. Sempre a posição de canoinha. Estamos crescendo lá, chegando na parada de mão. Um. Mais 3. Isso aqui é um aquecimento, hein? Vai estendendo lá. O ombro vai chegando na orelha, cotovelo comprido, quadril para dentro.
ponta de pé lá pro teto, barriga fechada, costela fechada. Falta dois, né? Ou um, não sei. Perdi a conta. Tem que falar tanta coisa. Tem que estender o cotovelo. Tem que mandar o ombro para a orelha. Tem que manter a costela fechada e o quadril para dentro. Pum! Último, último. Bora, que vai dar. Todo mundo tem gás ainda. Estendeu lá. Ombro na orelha. Cotovelo estendido. Costela fechada. Abdômen para dentro. Pum! Relaxa. Esse é o aquecimento para a nossa próxima atividade. Só que o próximo vai ser bem mais fácil, eu garanto para vocês. Esse aí foi só para chamar todas as forças. Deixa eu ver como é que anda as coisas aqui. Ó. Agora que a gente vai usar o banquinho que eu tinha falado, tá, pessoal? Eu vou encostar o banquinho lá na parede. Deixa eu virar aqui a câmera melhor. Esse exercício é muito legal, viu? Eu recomendo muito pra vocês. Aprendi muito com ele. Tá dando pra me ver aí, né? Tranquilo. Sentou no banquinho. Verifica se é uma cadeira firme, né? Pra não se machucar. Ela não precisa ser tão alta quanto essa daqui, tá? Pode ser um pouquinho mais baixa. Não muito alto, nem muito mais baixo, certo? Sentei e botei a mão na frente dos pés, correto? Mais ou menos quase um metro de distância da parede. E agora eu vou colocar os joelhos sobre o banco e encostar eles e o peito do pé na parede. E reparem agora, ó. De novo aquela nossa posição do quadril encaixado, as escápulas bem afastadas, a cabeça está na frente. O que, que eu vou fazer agora? Mandar o ombro lá na orelha e a testa na direção do banco. E volto. Vamos lá, de novo. E volta. Se liguem, ó, o ombro lá na orelha, testa na direção do banco, ponta do pé e volta. 10 vezes pelo menos. Vamos lá, vou começar a contar do 6, tá? 6, 5, 4, 3. 2. E no 1 ficou lá, o ombro lá na orelha, corpo comprido. Quem sentir a vontade, ó, pode apoiar mais o corpo contra a parede do que no banco, certo? Respira, mantém o cotovelo bem rodado e estendido e pode descansar. Vou mostrar para vocês de outro ponto de vista, certo? Ver se eu consigo tirar isso daqui. Você estava vendo na aula que faz bastante diferença visualizar daqui, ó, pessoal. Prestem atenção no meu ombro, beleza? Ó, tô lá, sentei no banco, mão na frente. Depois que vocês olharem, vocês repetem mais uma vez, tá? Apoiei o joelho na parede. E olhem meu ombro como ele não está caído, ó. Pam! Ombro colado lá na orelha, certo? Não deixa ele cair. Cotovelo também não abriu, ó. Cotovelo rodado, ombro comprido. A partir daqui que eu vou empurrar a testa contra o banco. E volto. Vai a testa no banco. E volto. Estão vendo? Não assim, ó. Assim não. Assim a gente não vai estar condicionando a postura, certo? A gente precisa disso. Ó, ombro na orelha, cotovelo estendido.
certo? Esse exercício é muito bom, pessoal. Super recomendo para vocês. Ai, deu merda aqui. Não pode falar palavrão, né? É pra família. Desculpa, pessoal. É a minha primeira live, viu? Então, agora vamos fazer um encerramento aqui com um relaxamento no chão. Todo mundo pega o seu tatamezinho, seu EVA, seu tapete e seu isolante. Beleza? Eu hoje na aula não vou estar trabalhando tanto quanto eu costumo os elementos de força. Embora para alguns isso pode parecer que hoje teve muita força, não teve tanto, tá? A gente está ainda desenvolvendo a postura, na verdade. A força é quando a gente desenvolve mais movimento, beleza? Deita no chão, dá uma balançadinha, queixo no peito, massageia as costas, balança para frente, para trás. E joga os dois pés atrás, apoia a lombar, flexiona um joelho de cada vez. Balança de novo. Aí, ó, torce a coluna, ó, manda o joelho para a direita e olha para a mão esquerda e relaxa o corpo. Torce a coluna. Troca o lado. Aí, de novo, dá mais uma balançadinha. Sentou, estendeu as duas pernas. Vai lá na frente. Tenta alcançar os pés. Quem não alcança os pés, alcança os tornozelos. Quem não alcança os tornozelos, vai na canela. Quem não vai na canela, alcança o joelho ou apoia a mão do lado da lombar aqui, ó, atrás do corpo. E ajuda a melhorar a postura para ficar com a coluna mais retinha. Bem comprido. Aí, virou de barriga para baixo. Mãos do lado da cabeça, inspira, olha para o teto, afasta o ombro da orelha, alonga a lombar, desce devagar, mais duas vezes, inspira, olha para o teto, relaxa, e última vez. Sentou lá no calcanhar, mão comprida lá na frente, testa no chão, posição do diamante. E beleza, pessoal, eu vou encerrando a prática por aqui. Lembrando que essa aqui é a nossa quarentena híbrida do Circo Híbrido, para a gente não ficar parado em casa. Vamos se preparar. Vamos estar pronto para o que der e vier, a gente não sabe o que nos espera, né? Então o circo está aqui mantendo as atividades como parte do nosso programa e como uma estratégia para a gente continuar junto. Todos os domingos às 11 horas vai ter live aqui do Circo Híbrido para vocês fazerem outras atividades também, além da parada de mão. Vão ter atividades para crianças, vai... Eu não lembro agora o tema das outras atividades, tá, Tainá? Eu quero agradecer a todos pela presença, parabéns, vocês são muito corajosos de enfrentar essa atividade nas condições que a gente está, nos dias que a gente está vivendo, e viva o circo, pessoal, é isso aí, eu estou aberto aqui, eu e o Circo Híbrido estamos abertos para qualquer sugestão, recomendação, críticas, a gente está aberto para ouvir vocês, para melhorar. E agora que eu vou começar a tentar ler aqui o que a gente... Ah, tá. Só elogios. Ótimo. Então tá. Não tem crítica. Mas mandem crítica também. A gente ama as críticas, tá?
Qualquer coisa que a gente puder melhorar, a gente vai estar caprichando aqui para oferecer para vocês o melhor. Essa é uma das nossas atividades. O Circo Híbrido agora também está com o formato EAD. Tem outras atividades que vocês podem fazer em casa. Tem programação a semana inteira para adultos e crianças, de flexibilidade, de dança, de parada de mão, várias técnicas aí. A gente está à disposição para ajudar e para manter o corpo que se mexe, né? E eu tô dando aulas terças e sextas às 6 horas da tarde pela plataforma. Entre em contato com o Circo Híbrido, venham fazer aula com a gente, tem mais atividades aí.